das estrelas. Tudo isso não tem valor sem ter você. Sem você, nem o som da mais linda melodia, nem os versos dessa canção. Olha, eu falei com uma porção de gente lá na igreja. Quase todo mundo vai ao comício. Eu não vou. Mas, Anselmo, o doutor Barreto é tão seu amigo. Ele vai ficar decepcionado. Olha, você vai, nem que seja no finzinho. Anselmo, ele telefonou pedindo a você que fosse. Eu não posso. O rapaz pode ligar a qualquer hora, se eu não tiver. Que rapaz? O rapaz que eu contratei para vigiar o Gustavo. Ele vai me telefonar e me avisar assim que ele sair da casa do Nonô. Ah, o que é que você pretende fazer, Anselmo? Ah, vai dar uma surra no Gustavo. Eu pretendo desmascarar esse salafrário. E vou conseguir. Anselmo! Oh, meu Deus, Leonor, ele não esquece da Elisa. Será? É, ele acha que ainda vai conseguir desmanchar. É uma loucura. Eu acho que não, dona Elvira. Senão ele não tinha comprado o presente. Mas então, por que é que ele fica insistindo nisso? Ele não tem nada com isso, Leonor. Mas ele acha que o moço não presta. E quer provar isso pro senhor Nonô Correia. Mas que coisa mais absurda. Ele não é parente, não é nada. Que coisa ridícula. Mas, Leonor, olha, mudando de assunto. Escuta, você. Você viu quando... O seu Bruno me cumprimentou? Vi. Você reparou no jeito que ele olhou pra mim? Não, senhora. Ô, Leonor, você tava cega. Ele olhou assim... Era um jeito de... sabe como é? Assim, meio malicioso, meio cúmplice. Ô, Leonor, agora não tem erro. O apaixonado secreto é o seu Bruno. Mas por que ele havia de se esconder, fazer mistério? Gostando da senhora, ele tinha que vir aqui, conversar com a senhora. Ah. Pra que esse anonimato? Ah, do romantismo. O seu Bruno é muito romântico. Sabe, ele costuma ir ao recanto ouvir músicas antigas. É, pessoa romântica é assim, Leonor. Tem as suas fantasias. Assim como a senhora? É, assim como eu. Ô, Leonor, ai, eu tenho dormido tão mal ultimamente. Leonor, que idade será que o seu Bruno tem? Acho que uns 35, 38. Só isso? Bom, também a diferença não é muita, porque eu tenho 45 e... Mais de 45 tem seu Anselmo. E a senhora é mais velha que... Ah, deixa pra lá. Ah, é... Também 45, 46. Ah, que diferença faz, não é? O amor não tem idade, Leonor. A gente ama e pronto. Você já está lecionando? Eu estou dando aulas de recuperação. As aulas regulares começam na quinta-feira. E me diz uma coisa, Rangel. Belo Horizonte é uma cidade bonita, é? Eu acho. Eu gosto. É, eu estive lá uma vez só, visitando a minha irmã. É, eu gostei bastante da cidade. Você pretende ficar aqui? Acho que sim. Ah, cafezinho. Oh, que ótimo.